Olá, meu nome é Francisco Rolino da Silva Leão Neto, sou da fisioterapia da turma 126.6 e vou realizar a ausculta cardíaca no José Arnaldo Sobral do Nascimento. Primeiro eu vou descrever onde fica cada foco cardíaco. No segundo espaço intercostal à direita fica a válvula aórtica. No segundo espaço intercostal à direita fica a válvula pulmonar. No quinto espaço intercostal à esquerda fica a válvula tricúspide e no quinto espaço intercostal à esquerda, a linha de M clavicular, fica a válvula mitral. Agora eu vou realizar a ausculta e vou descrever qual é o resultado. Bom, agora eu vou descrever para vocês qual foi o resultado. O ritmo cardíaco está regular, as bolhas estão normos fonéticas em 2 tempos e sem sopro.